É meio calada, mas dá pra levantar as bolinhas aqui. Isso é meio-dia. E ela é assim, ó. Isso aí é dia 18, né? Segunda-feira. 18 de março. Vou mostrar umas irmãs aqui, ver se ela se abaixa. Olha, o Lumba está gostando dela. Aí é um luxo, meu. Afastou. Aí abusa, né?